Quanto bai shonan enang nakas adotamina omundo. Welcome. We just had 3 fights, 2 Thai boxing bouts and 1 MMA bout. We're getting ready for bout number 4. We have live tonight also in Honor Fight League edition number 2, our house DJ of the evening, all the way from Amsterdam, DJ G Double E. Yeah. And once again, 11 bouts in an evening. We have fighters out of Pakistan coming up, training in Amsterdam. Of course, we have fighters from Venezuela. We have fighters from Bonaire, Suriname, St. Martin. It's the most international setting of the history in fighting events in Curaçao. So we're getting ready for fight bout number 4 in Honor Fight League edition number 2. And we are live on TV Direct. Shonang, nosto on unjisiki, nosto back, ku e di 4 pelea di anoche agi. Thai boxing coming up. Of the blue corner from Bas Sports in Curaçao, weighing 73.8 kilograms, Corso Ataboyu Grego Scarbine. Long a pipe for niggas. Niggas, jij gaat dit niet begrijpen, homie. Never twijfel, homie. Shoot op jou en je meisje, homie. Lang of kort, en lang of kort, je gaat het krijgen, homie. Lang of twijfel, niggas, jij gaat dit niet begrijpen, homie. Never twijfel, homie. Shoot op jou en je meisje, homie. Lang of kort, je gaat het krijgen, homie. Lang of kort, en lang of kort, je gaat het krijgen, homie. Lange clip hoeft niet te sparen voor een cat. Lange dingen, mattie net als een raket. En we strijken als ik ben in roze flats. Geet aan chemies als we rennen op je ass. Lange clip, want ik ben dagen al gestrest. Rennend op je af, laat je zonder vest. Mama kan en ik heb dingen op mijn chest. Geen verhuizing, maar we halen alles weg. Kort op bij die is al lang in de dash. Gekke koenie, ren naar binnen zonder mes. Voor die donies worden kleinjes hier geflasht. Zitten vast of halen al je liters weg. Hebben bis die loopt niet thuis te koken. Hoofd is eten als een waterkoker. En is geen niet thuis, maar ze mijn geld wel over. Ik moet heen en weer, ik moet mijn shit verkopen. Balans krijg, ik kan niet recht meer lopen. En we racen jou, ik kom er niks te kopen. Hey, het maakt niet uit met wie je bent. Ik kom je racen van je stress. En hier word jij dan wel geflasht. En korte kan nu in de... This is the fourth bout of the evening. It is a Thai boxing matchup between red corner Pakistani, but in Amsterdam training from Ajuao Eta Gym in Amsterdam, Asim Ali Khan. His opponent training out of Bas Sports Curaçao. Give it up for Gregor Skarbai. This bout will go 5 rounds of 2 minutes. Your referee is Willem-Jan Paardekoper. Audience ready. Fighters ready. Bring it on. Thank you.
between red corner, Asim Ali Khan from Ajoao and Eta Gym in Amsterdam. And in the blue corner from Basport Curaçao, Gregor Scarbay. We're getting ready for the second round. Estamos mirando agora aqui a peleia entre Asim Ali Khan de Paquistão e de Corsol Gregor Scarbay. Vamos ver assim aqui, César, como vou contar nós, seguro de Gregor que está brincador local? Gregor está brincador que está brincando hobby bom, eigenlijk. Ele tem um hobby experiência, hobby peleia brincar. Agora aqui é peleia que também está mitar, que vem de ainda e nota na sua. Na sua banda tour me visa seguro tete ganele. Me tovar um rondo mais para mim me visa quem me da queira da gana. Pero é peleia também do mundo. Grego tá. É bom beijo. Para esta evidente na casa, Gregor Scarbay tá brincador local, mas não me visa acaba. E essa aqui tá de duas viagens para participar de Honor Fight League. Aí passar de promê de chão também para participar. Logra vitória. Grego tá vai para vitória ao maneira visa. Então, vai lá quando vai a peleia, maneira de acessar a visa, basta pareu ainda. Então, vamos lá. Assim que nós chegamos na final de dois rounds, agora nós estamos preparando para de três. E a peleia aqui vai tá 5 via 12 minutos, que nos falta depois acessar aqui. Segura três rounds mais, então, vamos lá com o Denha três rounds aqui. Gregor Scarbay de Corsol, por logo, vitória. Então, nós estamos muito agradecidos a Turende, que está dando a nossa tremenda reação para ele. É a transmissão monumental com boa televisão direta da Teresa Babo, desde Bocas. E Babo, o Babo que está ali para cá, o de interesse para Biwak é tremendo carteleira aqui. Chega, eu tenho que chegar na International School para botar me porta parte de Honor Fight League 2018 com tremendo transmissão de boa televisão direta. Agora, César, vou beber a botanha com de peleia aqui. É par de brincadão na guarda, par para a ronda final. Que bom que você falou isso? Sim, é verdade. Para sombra, eu lhe dava um gás tem câmera. Se você está ali para me dois rondos e gasta todo o gás, então é de três ou de quatro rondos de ver a fefelo. Então, está bom para começar, tem que rosto, tic. Vai como está parte boa energia para pôr aí cinco rondos, boom. Agora aqui nós está de três rondos, tanto lá nós vamos dar César, que estou esperto dessa aqui. César, que que nós estamos mirando agora aqui de tanto Khan e também Gregor Scarbay? Agora aqui, o que eu mirando é Gregor, como você vai ter mais de anval, mas mira que é como se Khan adilante também, que não está back mais, mas mira ele tem um par de low kick, ele está atacando, eu tenho um vermudo que é gay, como se Khan, não sei lá que ele tem, mas eu vou dar para o Gregor, como se tem low kick, trove. Ela começa a cana bem adiante, um brincador da cana bem adiante e faz esta denso zona. Eta. E aí começa a pé, que mende, esta bem basta bom para Gregor aqui. É a diferença de altura, porta na favor de Gregor e desvantagem de Khan?
Sí, pas op, we brengen een tikje riba afstand. Ze zijn er in Kakubo, we brengen hem heel cerca. Je bent ora op het jab, teken gij, en gij ziet nog op Michikubo. Dus ze zijn Grego die vantage. Je bent die, het is aan de zijn reach, aan de zijn lengte. Pa e por teke gai pro gai no mishi no gai gai tingo pinti lanti ku e brasa timbia pa e po mishi gunele si a to pa no ste evidente na ka se pelea ki ta un pelea di Thai boxing e regla na ta aplica ore di Thai boxing quando no su rato li e cesar di regla na di Thai boxing pa ku e pelea ki si qua na botin do sotto di kickbox botin Muay Thai ta lo che nante bringando ki to botin K1 regles Muay Thai, wat mag ik clinch, kwetenen, kwetenen, wat mag ik kedok tenen, uratu. Muay Thai, K1 regels, is namelijk kwetenen, wat dat unkni dos laga los mesora. Un cosa muy importante, Muay Thai, hoe bijna toch, het is kon aki padras. Okay. In K1, no. Per is dit, het is de maa importante voor algo, wat kwetenen, clinch, wat dat hopi elbow, wat dat hopi elbow, knip mieke men, wat dat pari knie, de K1, un dos knie, wat dat laga los. Nou, zei je na finale, als je na... Di tres ronda, un resumen lié César, di tres ronda, entre e pelea entre Khan y también Grego Sarvay. Di tres ronda que foral, a mí lo duna e ronda que na Grego, pero somos Grego da Khan, a más delante, da vai más de anfal, a más bere, da un pari low kick, e la tía que gai un pari via, e gai tamo da back hopi. Dus, mita que e ronda que vai pa Grego. Seguro, seguro, e nós estamos preparando para de quatro rondas, de quatro rondas de pelea entre Asim Ali Khan de Paquistão. Imaginava um brincador de Paquistão aqui na Corsol e para a televisão direct, está na oportunidade de mirar um brincador de Paquistão. Então, está enfrentando de Corsol Grego Sarbaico, que está representando a Bass Sports Gym. Bassa é de Bassa, conhecido como mundo e treinador na... Que eu vou contando, contando-nos algo de Bas como treinador, Grego. Bas é um pioneer em Grego Corsol, o tempo acaba, hoje é a primeira comissão com o gym. Então, para mim, começamos de tudo, é treinar aqui no Corsol. Bas é um dos nossos de conexão mais perfeito, mais melhor aqui no Corsol. É a maneira que conhece, de um buitenland, tudo, de tudo, organização de brincamento. Então, é bom para o time de organização, mas somos o conexão, está a roupa e bom mês. Então, nós vamos iniciar de quatro rondas, penúltimo ronda de peleia aqui. E lá nós vamos falar com a peleia que está desenrolada. Caminha canta com ele, o Grego tem, e a mesura refri está corta isso aqui. Um ronda determinante, mas o de ronda final aqui nós vamos mirar, nós vamos visar viruer. Yes, yes. Agora é de quatro, com é de cinco rondas. E rondo não como tem que por amor de gana para pagar a peleia. E rondo é mais importante. Dentro de quatro que de cinco rondas para tomar, quem tem mais troceia, quem tem mais de na gas tank, quem pode ir mais largo. Você mira um avanço aí de Khan, mas o Grego está respondendo a mensura, César. Grego está sendo uma combinação de tanto moqueta e scope regularmente de pelea aqui, César. Sim, está tira moqueta, tira scope. O que está se bom está com que está bem adiante. Mas o único que tem uma cidade é da tira para o scope timbiano, Michigai timbiano, é de um zorpa, é que é da Michigai. O que é assim, em que é o homem de Huki, que está bem adiante, que está cara bem adiante, não back. O que é por aí, back. Low kick mas. E nós só mira pouco a pouco, pero seguro Khan está mostrando, mas é uma vista. Está mostrando, não tem que cansar a hora que tem hora para Gregor. Yes, yes. Pode mirar com o Gregor, sim, não está cansando. O Gregor está delante. O Gregor está atacando para mim. Aqui, a troca, porque está... O Gregor está atacando para mim. Então, agora um brincador da Obibiaco, da Cuetene. Agora está cansado, etc. Antônio, nós chegamos no final de quatro rounds, César. É o último round da Bini, agora que é de 5 rounds. Do na nossa vista aqui, eu posso me suceder para Grego segurar a vitória de Eron. O que Grego tem uma jogada que ganha Eron aqui, de bom. Mas o primeiro round, com ele de 12 rounds, está botando um round, houve pertanto. E George Nang por Duna Eron ainda, e venir de Cazastan. Dus, é de 3 que é de 4 rounds, mita queira Grego ganha. Dessa volta é de mitar. Dessa volta é só ganhar Eron aqui. Hopefully, I'll put it again in the play.
Batendo de César agora. O round aqui também está um round decisivo de peleia aqui. Bawakaku, Corsolta logra sua primeira vitória. Tem a carteleira aqui na mão de Grego. Grego Sarbaia representando o Bass Sports Gym. Então, está enfrentar Asim Ali Khan e Pakistan. Um dano que trouxe na cada um que está dando nossa tremenda reação na transmissão aqui. La nos visa un transmisión que pagó de arriba a nivel internacional de la televisión directa de Nave. La nos van a comenzar con el de 5 round, el último round de pelea. Canas ali basta de terminar bien round aquí. Sí, sí, sí. Pero mira que esto va a ir tanto para atrás, más, pero ya. Yeah. A nós vamos com a ronda de Soroya. Me espera com o Grego por atacar mais tanto. E aqui não é um clinch a trobe de Canary para Grego. Bota a mira que o Can está por bando, mas ele não está bem. O Can não tem a oportunidade de penetrar para Grego Sorbay. O que me está reparando também é que o Grego está bem para o knockout shot. Vou reparar. Het is een knock-out shot. Ik heb een keer gekomen, ik heb een paar stappen gekomen. Ik heb een ronde gekomen, ik heb een jab, teken, ga ik een punt zien. Maar ik heb een kwaak getroffen, het is een soort van knock-out. Maar ik heb een keer een jab, ik ga een teken, jab, ik ga een man, jab, ik ga een punt, ik ga een ronde. Maar ik heb een kwaak en ik heb een bizar met Grego. Het is quasi drentando para dentro de Victoria, maar ik heb een spera, ik heb een segura hora aqui contra Khan. O scope basta forte agora de Gregory Bacan, então ele tinha de Uki temporalmente, mas canta sali e está bom, dá um stop de lante, bem busca Gregor Sorbay. Vamos falar, é o último momento de último round, tanto maneira César está avisando nós. Grego Sorbay está mostrando que vai sair de Porta Grande com a vitória. O que me vou dizer assim, é a ronda que está hopi para eu. Então, me está hopi para Newton, mas quem vai ganhar a ronda aqui? Seguro. Então, nós saímos o último round. O último round de peleia entre Khan e Grego Sorbay. Grego está confiado. Ele está sumando. Provavelmente está Cinti como brincador. Como brincador, tem viado para estar Cinti com o bagagem para ele, sim ou não? Bota Cinti, mas como brincador, bota isso a bomba também, sempre vou brincar. Sempre vou brincar mais que você, quando toco, está net, bota isso a bomba sempre. Nossa maneira de pensar em inglês, César, nós vamos pôr on the spot. Pabo, quem é que ele aqui? Vou pedir difícil, pessoal, eu prometo dois rondos. Tabata é por abaixo para a maneira de Pakistan, pero rondo 4 com rondo 3, abaixo do jogo para Grego, então para rondo 5 estava da roupa para eu. Como amigo e trainer, me treinou bem com Grego, aí por aí me deu roupa com Grego agora, esse é o segundo rondo. Várias partidas, nós vamos repetir a peleia, bota mira, seguro alguma, vou ver se tem aqui. Moqueta de bom de Grego com a 30, canta também com algum scope com a 30. E vamos lá, que também vira interessante, seguro, César, para não sair o resultado. Sim. E nós estamos preparados para a parte de resultado. O ringo não será 30, o ringo, para se não dar o resultado. Para na casa, César, quanto judge tem, então, com essa aqui também, é parte de score também. Tem 3 of 4 judges, 3 of 4, então para cada ronda vou ganhar, se vou ganhar um ronda, vou ter 10 pontos, então se vou perder ronda, vou ganhar 9 ou menos. Se eu vou ter 9, agora vou perder ronda, mas vai brincar bom, agora vou ganhar 8 pontos, mas agora é um que vai ganhar abatido inteiro ronda. A mira que não é ganhar que não há assim nada em ronda, ou vai um knockdown. Ora na tabu 8. Pero mesalta 9, roper batendo 9, corpo cara batendo 10 pontos. Aqui na nosso vai resultado, ora nosso vai ring, vai resultado. Vamos ver.
Goed bezig die Wagners via die television direct, kanaal Gestres. Agora aqui nós temos o resultado, não? O resultado. Die play aqui, Thai boxing match between Asim Ali Khan out of Azuao and Etta Gym in Amsterdam and Bas Sports Curaçao. His own Gregos Karbay in the blue corner. This is a result. Judges' scores say unanimous winner. 5-0. Your winner, Corso Atamoyu, Gregos Karbay. And also your applause for Asim Ali Khan from Asia and Etta Gym in Amsterdam. Once again, your winner. Grego Skarmai! All right. Dus de waarde te ora Grego te klaar. Potrò un paar vragen. Je was dan player die 5 rond die 2 minuut den Thai box en todo nos ganador. Unanimo, Grego Skarbay, nós estamos com o Wack. Grego, promecos. Naturalmente, para bem e aplauso aqui de tour da International School de Pablo. Another win, outra vitória, Pablo, Grego. Para treinar duro, para preparar duro, com ela vai. Naturalmente bagana, però ela vai 5 round, tá assim na planilha? Sim, mas eu preparei de começar 2 round na slow, and this payment da pick up. And ela funciona, tá bagana. Isso aí tá echt boa tática, não? Começa rustig, and depois bang mais duro, surpreendeu um tigui. Sim, ganha rustig, tá? Des, tu começa a rustig, this payment da pick up que pace, bang é vitória. Então ela ajuda a trobe outro ganha, outro vitória. Corsão, boiú! Grego Skarbay!